a bola sobre o peito. O Brasil é nosso, o Brasil. É o papai que me pariu. Eu não sou nem aqui. Eu não sou nem aí. Eu não sou nem aqui. Levanta as mãos.
comigo, é uma vida toda. Thank you.
Thank you.
capitalismo selvagem. We'll be right back.
Vai pra casa.
da concepção estética e, sobretudo, da residência. Branco! É isso. Vocês acendessem os seus celulares com calma, que com certeza vai ficar muito mais bonito. Me ajudem a cantar. Eu não sei o que é que eu tenho.
Eu queria que a gente conseguisse fazer uma única coisa hoje à noite aqui em São Paulo, todo mundo junto, mas que não fique uma alma de fora. Joga as mãos pro alto assim pra gente, vai, vocês que estão aqui na frente. Aí no alto, tô me ouvindo! Joga a música desse aqui pra gente ver. Vem assim, segura na palma da mão, bem forte, sem acelerar, vem comigo! Vem, São Paulo! Jesus.
eu quero ouvir vocês cantando junto comigo assim. Eu não quero mais.
vocês, Alice Drone, Daniel Marcel. Eu acho que todo mundo aqui sente a falta do Marcel em cima desse palco junto com a gente. Mas essa noite a gente quer celebrar a presença dele nas nossas vidas. E a gente vai fazer isso através da presença da Alice, que vai cantar uma canção de autoria dele para vocês. Thank you.
E hoje eu tô fazendo as guitarras do Frome e eu vou tocar com uma guitarra do Frome que eu trouxe quando a gente gravou o Blast Blom e que o Max trouxe de Portugal essa guitarra que eu tenho o prazer de usá-la. Isso foi novidade pra mim. Vamos lá! Família B! Thank you.
Thank you.
Feita de ilusão.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.